Então, pessoal, dando continuidade no vídeo, vocês viram aí atrás, né? Que levantei bem cedo, fui no postinho. Não deu certo hoje, tá? Por que que não deu certo, Vanilda? Pois é que a doutora não foi e remarcou para dia 7 ainda de fevereiro. Fazer o quê? Tem que esperar, né? Então, já cheguei em casa, já tomei meu café, já desci. Já estou na Praça da Prefeitura. Essa aqui é a Praça da Prefeitura, vocês já conhecem. Que eu já mostrei para vocês antes, né? Ali atrás, ali na frente tem a Câmara dos Vereadores. Ali abaixo tá o Correio. E aqui tá a Prefeitura de Formosa, tá? Que eu vou entrar para mim ver um negócio aqui, gente. Porque, segundo me falaram, que eu tô com débito aqui. É, me falaram que eu tô com débito aqui. E eu realmente não sei. Eu acho que esse débito, eu acho que é uma casa que eu vendi há muito tempo atrás. E eu tô achando que a pessoa nunca tirou do meu nome e não tá pagando IPTU. Só pode ser isso. Eu tava fazendo um negócio em cartório com uma pessoa e a pessoa me disse que eu tô com débito aqui. Entendeu? Aí eu vou entrar e vou verificar e falo pra vocês se é o que eu tô pensando ou se é outra coisa. Tá bom? É isso, gente. Hoje o céu tá assim, ó. Um tempo nublado, um pouco nublado. Cedo tava bem escuro, mas agora tá mais assim. O sol ali tá... Tá vendo o sol entre nuvens, né? Choveu bastante hoje de manhã, graças a Deus choveu bastante. Eu gosto de chuva, vocês sabem, né? Agora não está chovendo. E vamos lá. Continuidade no vídeo, estou com um pretinho safado para tomar com você, mulher. Vamos tomar um cafezinho. É, receba aí, o vídeo de hoje é para todas as mulheres, donas de casa, do lar. É, um abraço para você, receba aí o meu abraço, sinta-se abraçada. Hoje não é considerado o dia da mulher, mas para mim, todos os dias é o dia de vocês. Um abraço. Dona de casa, do lar, alguns chamam dona de casa, outros falam do lar, né? Você já percebeu, você já fez uma análise, você já entendeu o seu valor? Você já entendeu a importância sua na sua casa? Você na sua casa é reconhecida? As pessoas valorizam a sua pessoa, pelo que você faz e pelo que você é? Então hoje nós vamos fazer uma análise, eu estava fazendo uma análise e vim falar para você o quanto você é importante. Eu quero pedir que você mostre esse vídeo para o seu marido, mostre esse vídeo para os seus filhos, porque é importante eles verem por esse lado a sua importância. É muito importante que eles vejam esse vídeo e eu vou falar do meu ponto de vista relacionado às mulheres, principalmente eu como mulher, fazendo todo esse trabalho, né, e tudo, eu vejo o reconhecimento que as pessoas dão, tanto na minha casa como na casa do amigo, da amiga, entendeu? E eu resolvi falar para vocês, a importância de vocês, e também, ao mesmo tempo, abrir os olhos dessas pessoas que não valorizam a pessoa maravilhosa que você é. Você, dona de casa, do lar, já percebeu o seu valor? Você cozinha para a família, limpa a casa, cuida dos filhos, cuida dos animais de estimação, leva filho na escola, busca na escola, faz o café da manhã. Quando está pensando em que vai sentar um pouquinho ali, está na hora do almoço. Quando
terminou o almoço, que pensa, agora eu vou sentar um pouquinho, vou dar uma descansada. Tá na hora do lanche da tarde, né? Você vai ali, cuida do lanche, vai dobrar umas roupas e tudo. Quando pisca o olho, tá na hora de fazer a janta. Depois da janta, tem que arrumar a cozinha para amanhã, um novo dia. Tudo a mesma coisa, sempre repetitivo. Levanta cedo, cuida de tudo e dorme tarde. Não tem férias, não tem 13º, entendeu? Não tem nenhum retorno financeiro e muitas vezes nenhum retorno afetivo você não tem, muitas vezes. Então hoje eu estou aqui para dar para você a honra que você merece ter, o valor que você tem, tá bom? Você, mulher, é uma pessoa muito importante. Você é uma joia rara. Exatamente, você é uma joia rara. Vocês já ouviram falar na Jadeite? Nem a Jadeite chega perto do valor que você tem. Tá? Você é uma mulher, você é uma pessoa esplêndida. Você é uma pessoa magnífica. Você é... Gente, eu não tenho palavras para descrever a importância que você é na vida da sua família. Olha, gente, vou falar assim um pouco de mim. Eu trabalho fora, cuido da casa. Você que só cuida da casa, você não é menos importante por isso. Você tem valor. O seu marido sai para trabalhar, ou seu filho, mas ele sai, ele lá no seu trabalho, ele tem um horário de descanso, volta para o trabalho, trabalha, volta para casa. Quando chega em casa, deita no sofá, vai assistir, ou vai para um bar jogar uma sinuca, ou às vezes até mesmo bater uma bolinha num campo de futebol, né? E você tá lá, enquanto ele tá lá fazendo se divertindo da forma que pode, você está ali trabalhando. Você levanta cedo, a primeira a levantar, até mesmo para fazer o café, para o boy tomar, para ir trabalhar, preparar o almoço, já preparou a janta ali, já tá ali preparando a marmitinha, e ele está lá se divertindo e você está trabalhando, né? Depois que você serve a janta, fez tudo durante o dia, né? Você vai servir a janta, tem a cozinha para arrumar, porque amanhã cedo você precisa fazer o café na madrugada e a cozinha precisa estar adiantada. Fez o café para o marido, prepara a criança para ir para a escola e assim vai, né? É um serviço que não acaba nunca. Quando você pensa que vai sentar para descansar um pouco, você lembra que tem vasilha para lavar, tem uma roupa para lavar ou para dobrar ou até mesmo para passar e assim vai. Não tem descanso, não tem férias, nem férias remuneradas e nem o descanso mesmo de você, por exemplo, tirar 30 dias para você não fazer nada, né? E as pessoas têm tudo isso e não dá valor. Eu trabalho fora, eu tenho descanso, né? Na hora do meu almoço. Eu trabalho fora, eu tenho férias, né? Eu tenho férias, eu tenho outros retornos. E a gente, como dono de casa, a gente não tem nada. E muitas vezes você não tem nem o reconhecimento da sua própria família. Eu quero dizer para vocês que você, marido, você, filho, valorize mais a sua mãe. Dê mais carinho. Diz para ela o quanto ela é importante. E você, mulher, se valorize mais. Você é uma joia rara. Você é preciosa. Você já ouviu falar na pedra chamada jadeite? Você vale mais do que um jadeite. Você é a coisa mais... Entendeu? Para sua família, não tem coisa mais importante do que você. Você é a pessoa mais importante da sua casa. Você gerou a vida dos seus filhos. Você é amiga... companheira do seu marido, né? Você cuida dos animais domésticos, você tudo que você pensar e não tem férias. Você trabalha aí no serviço, cuidar da sua casa durante 40 anos. Será que as pessoas pensam que são fáceis sem ter nenhum retorno? As pessoas não veem que você está cansada. Eles cansam, né? Eles cansam, você não cansa nunca. Sempre pronto. Eu quero dizer que você é uma bênção de Deus, tá? Você foi escolhida para ser dona de casa, para ser do lar, porque você é magnífica. Porque não é qualquer um que consegue ser o que você é. Quantas mulheres preferem trabalhar fora e pagar um serviço doméstico? Quantas mulheres?
mas você optou por cuidar da sua família. Quero dizer que você merece toda a honra do mundo, que você é uma pedra preciosa, que você é uma mulher esplêndida. Quero dizer para você que você merece toda sorte de bênção. E hoje eu vou finalizar dizendo para você que o Senhor Jesus abençoe você, mulher, com toda sorte de bênção. Hoje não é o dia da mulher, mas para mim todos os dias é dias das mulheres donas de casa, donas do lar, mulheres magníficas. Você é muito importante para a sua família, você é muito importante para Deus. Agradeço a Deus pela sua vida. Deus abençoe todas vocês e até o próximo vídeo.